estamos de volta agora para a nossa aulinha de Natureza e Sociedade, tá certo? Então, crianças, nossa aulinha de hoje vai ser bem legal, pois nós vamos falar sobre o nosso corpo, o corpo humano, tá bom? Mas antes de começar a explicação, nós vamos cantar uma musiquinha para animar a nossa aulinha de hoje, tá? Então vamos cantar com a tia, ó. Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Olha palma, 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 olha pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo peixe é. Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Olha palma, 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 olha pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo peixe é. Muito bem, meus amores. Então agora, atenção, concentração. Vai começar a explicação, ó. Pronto, agora, meus amores, nós vamos falar sobre o corpo humano. O nosso corpo, meus amores, está dividido em 3 partes: cabeça, tronco e membros. Isso mesmo, crianças. E olha só, a cabeça é onde fica os nossos olhinhos, os nossos ouvidinhos, a nossa boquinha, o nosso nariz, os nossos cabelos, tá certo? O tronco, crianças, é onde fica a nossa barriguinha, tá bom? E os membros são os nossos bracinhos e as nossas perninhas. E esses membros são divididos em membros superiores e membros inferiores, tá certo? Então, meus amores, vejam só. Os membros superiores são os nossos braços, onde envolve o nosso ombro, o nosso braço e as nossas mãozinhas. E os membros inferiores as nossas perninhas, as nossas coxas, nosso joelho e os nossos pezinhos. Tá certo, meus amores? Então, não se esqueça, o nosso corpo está dividido em 3 partes: cabeça, tronco e membros, onde a cabeça fica, os órgãos do sentido, fica os nossos olhinhos, os nossos ouvidinhos, a boquinha, o nariz, o cabelo. O tronco é a nossa barriguinha, tá? Essa parte aqui, meus amores. E os membros, que são divididos em superiores e inferiores. Os superiores os nossos ombrinhos, os bracinhos e as mãozinhas. E os inferiores as nossas coxinhas, o joelho, tá certo? E os nossos pezinhos, tá, meus amores? E para esse conteúdo fixar ainda mais na cabecinha de vocês, meus amores, vamos cantar aqui com a tia uma musiquinha bem legal sobre esse conteúdo, tá certo? Então vamos lá, meus amores! Nosso corpo se divide em cabeça, tronco e membros. Vamos aprender com a dança. Comece pelos braços, vamos agitar. Jogue as mãozinhas pro ar. Agora feche os olhinhos com os dedos. Faz uma careta sem medo. Balance a cintura pra lá e pra cá. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Agora vai, vai, comece a rodar. Agora vai, vai, vai bem devagar. Mãozinhas no joelho, de frente pro parceiro. Abaixe e levante sem parar.
aulinha? Que bom! E da aulinha de hoje, vocês também gostaram? Olha só que maravilha! A tia Bel também gostou. Foi muito animada, não foi? Ah, foi sim! Pois olha só, meus amores, nossa aulinha está chegando ao fim, tá bom? A tia Bel deseja do fundo do coração da tia que vocês tenham um dia maravilhoso, tá certo? E abençoado por Papai do Céu. Vocês façam as atividades, caprichem, tá, meus amores? Então, ó, um beijo pra vocês, tchauzinho e até a nossa próxima aulinha!